Ilha Rá-Tim-Bum. Ilha Rá-Tim-Bum. Dobre à direita. Em lugar algum. Ilha Rá-Tim-Bum. Ilha Rá-Tim-Bum. Episódio de hoje, O Filho do Sol. Se dava, né, Su? O fogo apagou. E agora, o que, que eu faço? Ai. A tocha do Solek. Peraí, peraí. Para o ímpar. Para. Ímpar. Ganhei! Yes! Foca, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Foca, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Ah, bravo, linda! Bravíssimo! Ai, Su, eu juro que eu pensei que eu não ia conseguir. Mas conseguiu! É, né? Mas isso não é vida. Yeah. Minha vez. Tá. Você achou que a gente não ia mais aparecer, né? Desculpe se você estava feliz com isso, tá? A história está indo bem sem nenhuma narração, viu? Mas a gente tinha que dar o ar da graça, né? Tá? Viu? Como nada? Pintou um clima e despintou na maior, né? É que eu falei com o Miltinho e ele disse que aquele enciclo dele disse que dá pra gente fazer um fogão que funciona com a energia do sol. E você disse o que pra ele? Ah, que é uma coisa incrível. O sol tá aí e a gente não usar. E que você é meu herói alto, forte, atlético. E que fazer um fogão desses pra você é moleza. Foi você que falou pra Rouxinol que dava pra fazer um fogão que funcionava com energia solar? Não, ela falou pra mim. Você
assistir alguma coisa assim. Daí eu procurei aqui e achei. Então a ideia foi dela, cara? Caramba, essa menina tá me saindo melhor que eu comi. Oi. Tudo bem? Um pouquinho. Hoje à tarde vai ter eclipse do sol. A lua passa entre o sol e a terra. Vai parecer que é noite. Ah, isso daí eu já vi. Ah, mas nunca entendi. O sol é muito maior que a lua. Mas como está muito mais longe daqui, parece que eles são do mesmo tamanho. Mas não são. Não são. Vocês sabem que a lua gira em volta da terra. E a terra gira em volta do sol, né? Então, a lua passa na frente do sol. E daí o eclipse solar. Não muito tempo depois, naquele mesmo lugar. Oi, galera, tudo beleza? Tudo beleza. Ah, era você mesmo que eu tava procurando. Depois você precisa me ajudar, porque a gente vai pegar uns materiais pra depois você me ajudar a fazer um outro barato, falou? Que a gente vai fazer lá e você sabe como que é, né? Beleza. Ó, mas não esquece das aplicações do embelezador capilar, hein? E aí, Soleque? Depois você me ajuda a procurar um outro negócio? Judo, sim, judo. Depois você precisa construir uma senzala pra você morar. Majestade! Que negócio de senzala não é coisa de escravo? É claro, né? Ó, cê dá um tempinho pra mim, viu, Maíra? Cê dá um tempinho, viu? Me inclua fora dessa. Olá! Se a gente perguntar uma coisa, a senhora promete que responde sim? Sim! Vamos experimentar no seu cabelo o tratamento de embelezador capilar do Soleque. Mesmo que não houvesse prometido, a resposta seria afirmativa. Estou voltando a ser uma cientista e experimentar é com a minha pessoa mesmo. Maíra tá escondida? Soleque achou... É, lagarto metido a besta. Soleque não é escravo. Tá bom, desculpa. Pra fazer as pazes, Soleque vai fazer o cabelo de Maíra bonito, tá bom? Tá bom, obrigada. Mas se você contar isso pra alguém, você é um lagarto morto. Ah. Lá vai ele, e pensa que é alguém de suma importância. Que sujeito perfeitamente irritante. Que pose de herói. Ah! Herói. Ah! Que autoconfiança insuportável. Ah! Insuportável. O jovem velhaco pode ser considerado ignorante, mas é preciso admitir que é inteligente. Esperto. É qualidade demais para pouco defeito! Se quiser vencer a humanidade, eu preciso conseguir vencer esse exemplar da maldita espécie! Esse patife juvenil há de ter pontos fracos! Fracos! Se o eco alado se calar, nós poderemos pensar em paz! Ah!
javanês, finlandês, japonês, francês, inglês, português, polonês, neozelandês, sudanês, norueguês, holandês, chinês, galês, birmanês, irlandês, sírio-libanês. Ai, gigante estúpido! Foi mal, cara. Eis a nossa chance de pôr essa amizade em prova. Você machucou a árvore, cai! Eu não sabia que era árvore, cai. Foi mal, foi mancada, né? Olha. Eu sabia que essa árvore era importante pra você, cara. Não era importante, é importante. Não, calma, calma. Eu sei, eu sei. Eu pisei na bola, cara. Cartão vermelho pra mim foi penalidade máxima. Mas adianta pedir desculpa? Não! Bem que a Maia falou que o gigante tava fazendo soleque de escravo. E tava mesmo. Gigante não é amigo do soleque. Que amigo não quer bucheiro e sagado do amigo? Ah, ai, calma, calma. Oca, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Oca, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Ah! Raio! O monstro comeu raio! O monstro comeu meu amigo! Eu preciso fazer alguma coisa. Eu preciso salvar meu amigo. Já! Melogi! Cadê você? Eu vim aqui só pra te ver! Melogi! Cadê você? Clara! Você tá vivo? Então você pensou que ele tinha me engolido? Pensei! Foi assim, ó. Eu saí correndo. Quando eu vi ele fechando a boca e batendo os dentes de cima nos dentes de baixo, a 1 milímetro das minhas costas. Eu senti até o ventinho. E você sentiu alguma coisa, cara? Senti. Eu senti que o Melog nunca escovou os dentes na vida. Olha o tamanho dessa pedra, cara. Você vai me machucar com isso. Para. E é pra machucar mesmo. Igual o gigante fez de com a árvore cai. Finlandês, japonês, francês, inglês, português, polonês, neozelandês, sudanês, norueguês, holandês, chinês, gaulês. Não faz isso, soleque! Por quê? Porque ele é seu amigo! Não é! Não é nada! Eu tô muito bravo com você! Eu não quero ver sua cara de estúpido nunca mais na minha frente! Você foi contar comigo, carinha? Você esconde! Você some da minha frente! Vamos combinar um negócio? Que ninguém mais fica em perigo hoje? Eu vou pra casa, eu preciso descansar. Sua barra ficou suja, hein? Suja, meu filho. Suja é pouco. Ele tá uma fera comigo, sabia? O eclipse! O que tem o eclipse? Você se lembra de uma história em quadrinhos que se passa no Peru? Que um herói iria ser sacrificado, mas ele se salva por causa do eclipse? É o templo do sol do Tintim, não é? É isso. Eu sei. Você tem algum detalhe, alguma coisa? Não. Mas eu tenho uns e o micróbio tem outros. Ficou feliz em me ver, não? Fiquei. Você gostaria de ganhar um presente? Gostaria, mas não do Jabumba.
mas não sou eu que estou dando. Foi aquele garotão que você chama de gigante que pediu para entregar. Eu também não quero nada do gigante. Mas, olha como você é esperto. Faz muito bem de não aceitar, porque olha como esse negócio é perigoso. Ele quis entregar para você se machucar. Assim como ele fez com a árvore caô. Caiu. Ave, cai! Cai! Isso mesmo! É isso mesmo! É isso mesmo! E além disso, ele disse que você... É isso mesmo, Zabumba! Acho que estou apaixonado. Holandês, chinês, galês, birmanês, irlandês, sírio-libanês. Cara! Moleque, o que você tá fazendo comigo? Cala a boca, gigante estúpido, mentiroso! A festa ainda vai começar! Está faltando uma convidada muito, muito, muito especial! Português! Holandês, neozelandês, eu preciso ver isso! Eu preciso ver isso de todos os ângulos! Ah! Ângulos! Ah! Vamos ver a morte do primeiro exemplar da maldita espécie humana! Você não pode fazer isso comigo! Seu moleque. Eu sou teu amigo, cara. Não faz isso comigo. Não é chefegeu de escravo. Não é. Eu sou o filho do sol, você não lembra? Não é nada. Não é nada, gigante mentiroso. Eu sou o filho do sol. Eu tô ficando muito bravo com você. E eu vou pedir pro meu pai, o sol, pra tapar a cara dele. E por sua culpa, o sol vai embora pra sempre. Pai. Oi, papaizinho. Ô, papai, estão me maltratando aqui embaixo, pai. Me fizeram maldade, eu tô muito triste, pai. Eu quero que o senhor vá embora pra sempre, pai. Por favor, vá embora, pai, vá embora! Ai, não, você não pode fazer isso! Ups. Já foi. Não faz isso, não! Tarde demais. O gigante! O alvo do Tintim! O filho do sol pediu e o pai sol atendeu. Oh, não vai embora! Peraí, Solek! Solek! Não vai embora, não! Solek! É um eclipse! O que é isso? Ah, é o meu amigo. Ele é muito amigo do sol. Você sabe. É o meu amigo também. É muito amigo meu, sabe? Você é amigo do sol? Que é isso? Já é noite? Solek!
como você foi legal, eu vou pedir pro meu pai só voltar, tá? Pai! Pai, pode voltar, pai, tá tudo bem. Foi mal entendido, pai, pode voltar. Vamos amar. Gigante. Obrigado. Obrigado. Oi, tudo bem? O que foi? Ai não, que droga! Eu sou o ET da Galáxia Forte e vou exterminá-los. Eu sou o ET. Os meus cabelos não estão muito mais bonitos. Brilhantemente brilhante. Completamente espetacular. Aquele seu amigo é um pilantra mesmo, hein? Meu amigo? O gigante é seu amigo também, tá, mãe? É. Abram alas para o Filho do Sol. Mas que cara de pau, hein? Ai, ele só tá brincando, tá, Ma? A lua cai, me deixa vai. Isso é só uma brincadeira? Ai, não. O Solek tá levando tudo mesmo a sério. Você virou escravo mesmo, hein, Solek? Não começa, Maria. Não começa. Seu cabelo tá muito bonito. Ele enganou você, Solek. O gigante sabia que ele ia passar na frente do sol. Ai, ai, ai. Mentir é feio. Eu vou provar pra você. Ah, eles têm vários. Mas justo esse, não. Ah, tá aqui. Olha aqui de onde o gigante tirou a ideia que é o Filho do Sol. Esse senhor aqui chamava Cristóvão Colombo. E dizem que ele enganava esses homens, dizendo que dava ordens e o sol obedecia. Mas não é possível. Tá vendo o sol, Solek? Tô. É o gigante do livro antigo. Já estava escrito! Ai, Solek. Eu disse que esse cara chamava Cristóvão... Ah, quer saber? Eu desisto, Solek. Não. Ele fez isso mesmo, Supremo? Deixe de ser tola, pelorrenda. Esse é um fenômeno natural. Mas como é sagaz o rapaz. Essa espécie vai me dar mais trabalho do que eu pensava. Pensava! Sim, meu obtuso! Algo que você não faz! Não faço! Cale a boca! Falei! Eu sou Ramiro Serrano, falando diretamente da Ilha Rá-Tim-Bum. Nossa reportagem não poderia deixar de apresentar o fogão que é movido à energia solar que entra em ação pela primeira vez. É, ó, ó, aqui ó, presta atenção, presta atenção. Ó, a gente tem que ficar mexendo, até achar a posição certa pro raio do sol que vem lá de cima. Vem, desce, desce, reflete aqui. A panela. E chega aqui, isso, aí ele reflete aqui. Sim. Isso, chega até a panela. E vai esquentando. E bate, esquenta, e pronto, está pronta, é o nosso fogão, a luz solar. Ah!
Poderosa Isis! Oi! Mas é uma invenção fantástica! Ainda acho a fogueira melhor. Ah, espera aí! Eu tô longe, eu tô perto, eu tô sempre por aí. Tô ligado, tô esperto. Se chegarem, já saí.